en otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero, casi te olvido, casi te olvido, casi he logrado sacar de mi alma aquel amor tan grande que me diste, y sin rencores y de frente te lo digo, casi te olvido, amor, con otro amor. Então o Nicanor se salvou. Bem, se ele se salvou, não se sabe ao certo, mas o médico disse que ele acordou com uma ligeira melhora. Ah, mas o ruim não quebra, como diz o ditado. Leon, o Nicanor é um assassino. E eu quero que todo o peso da lei caia sobre ele. Esse homem matou covardemente aqueles velhinhos e destruiu a Casa da Caridade. E sabe Deus quantas barbaridades mais ele fez que nós ignoramos. O Nicanor não é bobo. Eu já soube que ele disse à polícia que a pessoa que matou os velhinhos foi o seu cúmplice, o Caimã. Se o Nicanor não for para a cadeia, eu quero fora da minha fazenda. Vou nomear o Fernando como novo capataz. Mas o meu irmão Fernando já trabalha em outra fazenda como capataz. Não interessa. Vou dobrar o salário dele para que venha trabalhar comigo. Você não vai mais cuidar da fazenda, Alminha. Não, não me sinto com forças para isso, Fuxa. Vou deixar minhas terras nas mãos do Fernando, porque confio nele. Alma, eu não gosto de ver você assim tão para baixo. E então, onde está aquela alma indomável que todos conhecemos, hein? A indomável não existe mais, Leon. A indomável foi destruída. A indiferença do João Paulo acabou com ela. Então, a indomável se sente debilitada e sem forças. Quer dizer que a falta de amor do João Paulo Robles a deixou fragilizada. Para nós, seus inimigos, é muito bom que ele esteja assim. Será mais fácil derrotá-la e tirar tudo dela. Na próxima semana, Alma. Na próxima semana, você vai deixar esta casa e estas terras para sempre. Por favor, pode me transferir para o quarto do paciente Nicanor Sanches. Obrigada, eu aguardo. Alô? Vejo que você continua vivo, seu infeliz. A coisa é que o capeta não está me querendo como hóspede no inferno, dona. Eu quero que saiba que se você conseguir sobreviver, você vai ficar na rua. O que quer dizer com isso, dona? A indomável não vai deixar você voltar para a fazenda. E vai nomear o morto de fome do Fernando como novo capataz da Brisas. Ah, mulherzinha traidora e mal agradecida. Ajudei tanto ela. E agora me dá esse golpe baixo. Se você conseguir sobreviver, você tem que fazer ela pagar por tudo o que está fazendo. Tem que se vingar por ela te tirar do posto de capataz, Nicanor. Essa maldita da alma vai me pagar. O João Paulo não perdoa a indomável por ter desconfiado dele. Há um abismo enorme entre eles. Isso mesmo. Um abismo que nem o traidor do Nicanor pôde derrubar com suas acusações contra nós. O que importa agora é que a alma e o João Paulo estejam bem separados. E, claro, na semana que vem será o julgamento entre ela e o Rogério. A alma vai ser jogada na rua. É isso que eu quero. Eu também estou ansiosa para que esse dia chegue. A caridade está insistindo para o João Paulo mudar do povoado. Seria perfeito se eles fossem embora, não é? Assim a alma e esse cara não se veriam nunca mais.
Você tem que aproveitar que as coisas estão a seu favor para casar logo com João Paulo. Este é o momento certo para você fazer isso. Sim, tenho que agarrá-lo antes que descubra o meu envolvimento nos assuntos obscuros. Se ele descobrir, vai me desprezar. Alô? Você veio aqui na mansão para ver minha irmã? Mas nem perguntou por mim e nem veio me ver? Eu conversei um pouco com a Alma e depois fui para o quarto da nossa filha. Brinquei um pouco com ela e depois saí porque tinha coisas para fazer. Não minta, Fernando. Você está me evitando. Tem medo de estar perto de mim. Tem medo dos meus beijos. Por favor, não diga isso. Você é uma mulher casada. Uma mulher casada que dorme sozinha. Uma mulher casada que não se entregou ao seu marido. Fernando, por favor, não se case com a Luísa. Você não a ama. Mas ela não merece que eu faça isso. O amor da sua vida sou eu. Fale claramente, Fernando. Olha, a Luísa é um anjo. Eu não quero magoá-la. Eu ficaria arrasada se você casasse com ela. Ouça, melhor parar com essa conversa. Boca aberta. O que eu podia fazer? Eu achei que eu ia morrer. Queria aliviar minha consciência. Claro. Acusando ao Estevão e a mim, traidor. Por sorte, meu primo e eu somos pessoas respeitáveis. E seria a nossa palavra contra a de um capataz ladrão como você. Olha, eu tenho sido mal, reconheço. Mas você tem sido pior. Você engana até o capiroto. Muito cuidado ao falar meu nome nos próximos interrogatórios da polícia. Também não fale do Estevão. Não me entregue, Nicanor. Ou não vai viver para falar. Não se preocupa que para a polícia eu não vou falar. O amor pela caipira fez de você um idiota. É, eu sei. Me apaixonei por ela como um bobo. Mas ela nunca deu nem vai me dar o amor dela. Então a alma merece o pior. Ela merece o pior porque só me dá desprezo. Carmelita, nós te chamamos aqui para que você fale a verdade. Sobre o quê? Ah, não se faça de desentendida, Carmelita. Você sabe que o Fernando promete se casar e não cumpre a palavra. Bem, é que meu netinho naquela fazenda onde trabalha como capataz tem muito trabalho. Ah, Carmelita, Carmelita. Mentiras a essa altura, depois de mais de 35 anos de amizade. Você sabe que se o Fernando não decidir levar a minha neta pro altar, é porque ele tem dúvidas. Ele só pensa na outra. Carmelita, eu não quero perder o Fernando. Entenda que eu amo demais. Não se desespere, Luísa. Os homens são assim, minha querida. Indecisos por natureza. O seu avô pode não se lembrar porque tem se esquecido das coisas pela idade, mas quando era jovem, era um grande conquistador. Tinha várias moças ao mesmo tempo, mas não se decidia por nenhuma. Olha, era bem diferente, Carmelita. Como qualquer garoto, é verdade que tinha várias garotas ao mesmo tempo, mas nenhuma eu pedi em casamento. Mas no dia que eu fiz, me casei com ela e fiquei a seu lado até o dia que fiquei viúvo. Não tente justificar o seu neto porque o que ele está fazendo não está certo. Não fique assim, minha querida. Você tem que ter paciência. O Fernando não sabe o que fazer com a sua vida. A do Brasco manipula. Provavelmente se aproveita da sua cegueira para deixá-lo com tantas dúvidas. Querida, não pressione o meu neto. Você tem apenas que demonstrar o seu amor. E ele vai acabar percebendo que quem vale é você, não a outra. A outra é apenas uma interesseira
Só pensa em dinheiro. Linda, você já está pronta, minha netinha. Eu tô bonita? Eu tô bonita? Você está maravilhosa, Jasmine. Você, de longe, é, sem dúvida, a garota mais linda do povoado. Seus olhos estão brilhando com o brilho que só a felicidade pode dar. Ai, eu tô tão feliz, vovó. E, lógico, muito nervosa também. Não vai dizer nada, irmã? Você tá linda, muito bonita. A Fuxa tem razão. Você é a moça mais linda do povoado. Ai, como vocês são exageradas. Dá pra ver que me amam. Rogério, tenho excelentes notícias. Então diga quais são. Bom, como você sabe, o julgamento contra a Alma é na próxima semana. Isso mesmo. Bem, eu estava no escritório do juiz encarregado do seu caso. Um amigo meu que, você sabe, me deve muitos favores. O caso já está nas nossas mãos. Desde já posso dizer que a Indomável está na rua. Mas a noiva ainda não desceu. Ela vai se atrasar. A minha esposa e eu já estamos prontos. Ai, agora sim vai começar o corre-corre. Estão tocando a campainha. Eu vou atender. Não vai se vestir para o casamento, Gertrudes? A minha tia não foi convidada. E o que me importa? Além do mais, não teria ido. Por favor, entre. Não, Lupe. Estamos aqui porque, como não temos um carro, nós vamos com a família. Quem chegou? Luísa e Teófilo. Sejam bem-vindos. Obrigada. Ai, Luizinho e Teo, que bom que vocês chegaram. Oi. Mas que plebe reunida nessa casa. Cala a boca. Você não foi convidada, seu trapo. Olha, a Carmelita não vem pra cá com o Leon e o Fernando? Assim podemos ir todos juntos, não é? Mas por que vocês estão me olhando assim? Sim, claro que sim, como eu sou burra, meu Deus. Eu não lembrei que as duas rivais estão frente a frente. Tá, eu não quis dizer isso, tá? Lindo. Aqui está a noiva. Que linda. Que linda. Uau. Ah, Jasmine, como está bonita, está linda mesmo. Ai, muito obrigada, Lu. Está linda, amiga. Sim, sim, você é tão bonita, viu, querida Jasmine? Ai, Theo, você também está muito elegante. Sim, mas graças à minha florzinha, porque ela comprou essa roupinha. Ai, minha filha, você está tão linda, querida neta. Que bom que a maldade de certas pessoas não conseguiram separar você e o Beto. Estou tão emocionada que tenho vontade de chorar. Oh, vovó. Ah, não. Sem lágrimas, que vai estragar a maquiagem. Então vamos? Ou o noivo vai pensar que foi abandonado, hein? É. Vamos. Me dê a sua mão. Ah, nossa, como a Jasmine tá demorando. Fique calmo, nada de nervosismo. Todas as noivas se atrasam. E todos os noivos ficam angustiados e nervosos. Filho, a noiva chegou com todos os convidados e sua família. É. Sim, sim, linda. Lá vem linda. Ela. Linda. Ai, como ela está linda. Tá linda. Obrigada. Como você se atrasou, fiquei com medo que não viesse claro mais. Claro que não, não pense isso. Eu não vou deixar você escapar de novo. Nem morta. Você é a noiva mais linda que eu já vi na vida. Ai, tá bom. Tá. Case logo de uma vez, antes que aconteça alguma coisa, ou um dos dois se arrependa, olha, né? Não diga isso, puxa. Mas onde é que está o juiz? Como onde está o juiz? O juiz? Não. Se não tem juiz, eu encontro um, tiro até debaixo da terra e trago arrastado pra cá. Isso que eu atraso é que tivemos uma cerimônia antes e os noivos atrasaram muito. Tá bom, seu juiz. Case logo esses dois uma vez. Ei, Mônica, o que aconteceu?
Por que você quebrou essa xícara? Ai, me desculpa, Estevão. Eu tô furiosa. Eu não suporto a ideia de que o Beto e a estúpida da Jasmine estejam se casando. Mas por que fica assim? Você nunca amou o Beto? É verdade, eu nunca amei o Beto. Mas eu não suporto que os outros sejam felizes. Mas você sim, eu amo, Estevão. Você é o único homem que eu amei na minha vida. Você pode me fazer feliz. Por favor, não brinca comigo, Estevão. A gente se conhece tão bem. A alma nunca será só sua. Por favor, vamos ser felizes juntos. Dê tempo ao tempo, Mônica, por favor. Ai, pelo menos me beija. E me deixa sonhar que algum dia eu vou ser sua esposa. Não, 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 não. Não quero que você tenha esperanças. Por favor, não. Ah, tá bom, tá bom. Não fala nada. Me beija. Ai, como eu sou azarada. Agora eu tô aqui. Aquela Ofélia tá me explorando. E em troca de dormir naquele quarto, eu tenho que limpar, estúpida. Mas tudo bem, a minha sorte vai mudar. É só o Rogério tirar tudo da Indomável. Eu caso com ele e fico muito rica. Ei, você, o bar tá fechado. Eu quero uma bebida. Agora eu posso imaginar. Porque você precisa de bebida, gatão. A Jasmine e o Beto estão se casando hoje. Fala. Não foi convidado para a festa? Claro que fui. Mas acho que não seria uma boa ideia ficar naquela casa, ainda mais hoje. Ah, bom, tá, tá. Pode admitir, fala sério. A gente exagerou bastante nas nossas mentiras, não é? Você inventou que o filho que a Jasmine estava esperando era seu. E eu? Bom, eu peguei o bebê que estava vivo e deixei-o morto e falei que era o dela. Essas mentiras só serviram para fazer a Jasmine e o Beto sofrerem. Bom, isso é o que menos importa. Afinal, não serviu de nada. Eles nunca deixaram de se amar. Me arrependo tanto. Sabe de uma coisa? Eu não me arrependo de nada. Sabe o que me incomoda? Todo mundo muito feliz e eu aqui passando necessidade na miséria. Não, cara, não. A única coisa boa é que a minha sorte se aproxima. Isso é meu. Eu sou um monstro. Eu vou provocar repulsa a todos que me olharem. Abigail vai pagar muito caro por ter arruinado a minha beleza e minha vida. Alô? Oi, Azul. João Paulo? Olha, eu queria te ver, mas o Raul me disse que você não quer que eu te visite. Eu sou um monstro, João Paulo. Se você me visse, ficaria com nojo e pena. Não, não, não. Olha, não pensa nisso. Eu sinto muito pelo que aconteceu. Eu só quero ajudar você. É só isso. Não. Ninguém pode fazer nada por mim. Sim, sim. Muitas pessoas podem ajudar você. Eu quero te ajudar. Eu quero te apoiar.
Algum tempo atrás eu te convidei para vir morar aqui na minha casa para fazer ciúmes na alma, mas agora eu estou pedindo para você vir morar aqui. Aqui comigo e com a minha mãe. Para que possamos cuidar de você e para que você não se sinta sozinha. Olha, nós vamos mudar para a cidade e podemos preparar um quarto para você. Você é tão bom, João Paulo. Obrigada, mas eu não posso aceitar seu convite. Eu não quero ser vista por pessoas que eu conheci antes disso. Eu vou desaparecer. Me diga quem jogou ácido no seu rosto. Eu não vou dizer. Essa pessoa vai receber o castigo por ter feito isso. É melhor você não fazer justiça com as próprias mãos, porque você pode sair perdendo. Seria condenada e isso seria pior. Não há nada pior para mim do que isso que estou passando, João Paulo. Olha, a gente tem que denunciar essa pessoa porque esse delito, Azul, foi cometido na agência. Não. Não quero denunciar ninguém. João Paulo, eu quero te dizer uma coisa sobre Abigail. O que você quer me falar sobre Abigail? Não confie em Abigail. É uma mulher má. Te aconselho a ficar longe dela e voltar logo para a alma, que é o amor da sua vida. Não se deixe enganar pela Abigail. Ei, peraí. Peraí. Você está insinuando que foi a Abigail que te desfigurou? Foi ela? Não. Eu não estou insinuando nada. Eu só quero te avisar porque eu conheço muito bem a Abigail. Não se deixe enganar porque é uma loba disfarçada de ovelha. O tempo vai dizer se você tem razão. Se cuida, Azul, e lembre-se, qualquer coisa que precisar, só o que tem que fazer é me ligar. Adeus, João Paulo. Eu nunca vou te ligar e não quero que você me ligue. Ou que me encontre nunca mais. Foi muito bom te conhecer. Pena que eu não pude conquistar o seu amor. Adeus para sempre. Danilo, eu posso usar o banheiro? Claro que sim, esta é sua casa, você sabe onde... Eu sei sim, obrigado. Com licença. Como eu imaginei, o meu irmão não veio para o casamento. Bom, é lógico. Apesar do Beto e da Jasmine já o terem perdoado, ele não se sentiria à vontade. Raul, eu tô com um pouco de dor de cabeça, preciso de um remédio. Eu tenho um remédio no meu quarto, vamos? Eu te dou um. Claro. Vamos. Por aqui. Vamos. Espere aqui, eu vou no meu quarto pegar um remédio e já volto, tá? Fica aqui. Aí. Você não prefere um suco de laranja para que não faça mal ao estômago? Sim, é melhor o suco, obrigada. Está bem, eu vou pegar. Quem está aí? Ouvi passos que posso reconhecer. É você? Sim, sou eu. Onde? Cuidado. Te vejo com os olhos da alma e do coração. Imagino o quanto está bonito vestido para o casamento. Meu sobrinho é tão lindo. Ai, ele não é lindo? É, sim. Ai, minha irmã, eu tô tão feliz em te ver casada com o homem que você ama. Te desejo toda a felicidade com seu marido, com seu bebê. Ai, obrigada, irmã. Mas eu queria ir embora. Mas por que é tão rápido? Ai, Jasmine, você sabe que eu não estou com ânimo pra festas. Eu não quero que me vejam com essa cara triste. Tá? O importante é que você se casou. E deixa aí. Tá, tudo bem, eu entendo. Obrigada. Eu vou embora pela porta dos fundos para que ninguém me veja, para não ter que me despedir e sair rapidinho, tá? Ai, eu te amo. Eu te ligo, eu também. Obrigada. Te amo. Obrigada.
Alma! Estevão, o que faz aqui? Eu vim te fazer uma proposta. Eu sabia que te encontraria aqui. Uma proposta boa pra você, claro. Não, não, não. É boa pros dois. Você sabe que a ação contra você, a do Rogério, é na próxima semana. E eu posso dizer agora que você já perdeu. Por que tem tanta certeza? Porque eu sei. Qual é a sua proposta? Vejamos. Alma, se você viajar comigo essa noite para a Europa e parar com os trâmites do divórcio, eu fico ao seu lado e engano o Rogério para você ficar com tudo. Você não tem mais o João Paulo, está sozinha. Depende de você se quer ficar arruinada para sempre. Você tentaria me amar se eu evitasse que o Rogério ficasse com tudo o que é seu? Como se atreve a me perguntar isso, Estevão? Acha mesmo que eu poderia voltar com você depois de saber todas as coisas que você fez? Por favor! Você não vale nada! Não fale assim comigo! Eu tô dizendo a verdade! Você mandou matar duas vezes o João Paulo. Primeiro, mandou afogá-lo. E depois, mandou colocar uma bomba no avião em que ele ia viajar. Acha que eu posso amar um homem como você? Hã? Sim, é evidente que você tem muitos motivos para me odiar. Eu entendo. Eu te dei uma oportunidade de voltar para mim por bem. Mas não, tô vendo que você é teimosa. Alma, eu te amo e sinto muita raiva por reconhecer isso. Eu não posso aceitar que uma mulher me despreze. Mas essa é a verdade. Eu te amo. Não, não, não. Não, não, Dobraska. Por quê? Você quer esse beijo tanto quanto eu. Alguém pode ver a gente. O seu marido tá aqui, tem a Luísa. Você não vai se casar com a Luísa. Você não ama aquela caipira, Fernando. Por favor, não fale assim dela com tanto desprezo. Ela não vale nada. Não chega aos meus pés e você não a ama. Termine com ela ou sou capaz de tudo. Não, não, não. Para de me pressionar. Eu sou capaz de dizer para aquela mulherzinha que você ainda me ama. Eu sou capaz de dizer isso agora mesmo. Aqui mesmo, Fernando. No meio da festa. Dobraska. O que você faz aqui com esse cara? Com licença. Eu tô esperando uma explicação. Não tem nada para explicar, Raul. A Cecília foi buscar um comprimido para minha dor de cabeça. E o Fernando e eu nos encontramos aqui por acaso. Não aconteceu nada entre nós dois. Olha aqui. Estevão de la Vega nunca perde. Eu sempre ganho. Por bem ou por mal, mas eu sempre ganho. E agora você está me obrigando a ganhar por mal, Alma. Não me ameace. Você é um assassino, um cara que não vale nada. Eu prefiro morrer a voltar para você, Estevão. Olha, por você eu sou capaz de tudo. Eu posso ser o pior dos homens, mas também posso ser o mais carinhoso e o mais apaixonado. Alma, me dê uma chance de mostrar esse amor. Deixa eu te mostrar o meu lado bom, o meu lado nobre. Por favor, eu te imploro. Não, não, nunca! Nunca vai me convencer a voltar pro seu lado. Por você só sinto desprezo, mais nada. Entendi. Você voltou a confiar no imbecil do João Paulo Robles, não é? O João Paulo foi muito injustiçado. Graças às ciladas e às mentiras, acabei acreditando que ele era um assassino, que não é verdade. O João Paulo não precisa de perdão porque não fez nada de errado. O João Paulo foi uma vítima. Uma vítima tua, da Abigail, da Mônica, do Nicanor, de todos. Ele sim é nobre, mas você... Você não vale nada. Cala a boca! Eu te detesto. Eu te odeio. Você o ama, não é? Com todas as minhas forças. Eu sempre vou amar o João Paulo, Estevão. Até a morte. Filha, o que você está fazendo aqui? Vovô, eu fiquei meio atordoada com tanta gente. Mas você estava chorando? Não, vovô, não é nada. O que acontece é que eu fiquei emocionada com o casamento do Beto e da Jasmine. Você fica triste porque outras moças conseguem casar e porque o Fernando não se decide logo. Não, vovô, não é isso, não. Não minta. Me dói tanto ver a sofrer, minha neta. Eu estou bem, vovô. Fique com os convidados, que depois eu vou. Vai lá.
Essa maneira de beber é despeito. E esse despeito tem nome. Alma. Ela acabou de me dar um fora, Rogério. Eu sou um imbecil! Isso mesmo, eu fui vê-la, eu implorei, eu supliquei, eu pedi. Achei que mudando de tática e falando bonito, com delicadeza, eu ia conseguir que ela mudasse de ideia, mas... Mas não, ela me desprezou. Mais uma vez, ela me desprezou com palavras que machucaram, machucaram muito. Estevão, não se humilhe mais. A vitória está do nosso lado. A indomável vai ficar na rua. E quando estiver completamente na lama, ela vai voltar rastejando a seus pés. Não, não. A alma é orgulhosa, é decidida. Ela vai preferir morrer de fome do que voltar para mim. Pois então, use a força. Cedo ou tarde, a alma será só sua. E como foi a festa, Alma? Embora pergunte de forma irônica, foi maravilhosa. Minha irmã e o Beto formam um casal lindíssimo porque se amam. E conseguiram concretizar esse amor apesar das manipulações e maldades alheias. Amiga, o seu Ramon me disse que você estava chateada. Não, não, não lhe dê ouvidos, Jasmine. Eu não quero que fique triste no dia do seu casamento por minha causa. Ai, não, não se preocupe com isso. Mas a sua tristeza tem um nome e se chama Fernando, não é? Amiga, eu vi o Fernando se beijando com a Dubraska na sala. Ai, não é possível. Amiga, eu sei que ele a ama, eu sempre soube disso. Mas eu pensei que o Fernando estava fazendo um esforço para esquecê-la. Eu nunca pensei que ele seria capaz de beijar ela aqui comigo, nessa casa. E também o marido da Dubraska. Ai, amiga, não fica assim. Sabe, o Fernando deve estar confuso. Ai. Jasmine, eu sei que ele não me ama. Por que, que eu vou me enganar? O Fernando não me ama. Eu sei que a qualquer momento ele vai terminar comigo. Eu sei que a qualquer momento ele vai terminar comigo. Oh, amiga. Luísa. O que foi? Por que você está chorando? Obrigada, Cecília. Você vai ver que com esse remédio vai passar a sua dor de cabeça. Então vamos. Por que ir embora? Está na hora, Dubraska. Temos que ir. Não, eu não vou embora. Dá licença. À vontade. Você é minha mulher e vai fazer o que eu disser. Não ouse me tratar assim na frente da Cecília. Além disso, eu não sou de sua propriedade. Eu quero ficar e é o que vai acontecer. Já falei que não, Dubraska. Uma coisa é estar completamente apaixonado. Mas outra coisa diferente é eu fazer papel de idiota. Você me deve respeito e eu sou o seu marido. Eu aceito que não me ame e que cada um durma num quarto. Mas não vou aceitar humilhações, Dubraska. Vamos embora e pronto! Bom, com licença, fiquem à vontade. Por que tá chorando? Não, não é nada, Fernando. Bom, acho que eu me emocionei com o casamento da Jasmine. É sério? Você tá assim por isso? Eu vi. O que é que você viu? Você e a Dubraska na sala e estavam se beijando. Luísa, eu... Fernando, quer romper o nosso compromisso de casamento? O Rogério me contou que o Estevão chegou da rua com um mau humor terrível. É, por causa da indomável. E como sabe? O Estevão vive amargurado por causa das grosserias daquela selvagem maldita. Ele nunca vai odiá-la. Ele odeia a Mônica. O Estevão sente por ela um amor e ódio doentio. É uma paixão animal. Ai, maldita roceira dos infernos! Por que ele se apaixonou por ela e não por mim? Não se desespere, querida. Um dia o Estevão vai ser seu.
Ele vai ser seu. Mas quando? Quando? Eu voltei do casamento para você não ficar sozinha, minha querida. Devia ter ficado lá, Lupe. Só porque eu não gosto de festas, você não precisava voltar. Ah, e que eu queria ficar com você, Alma. A depressão é uma coisa muito ruim. Acho que nunca vou superar essa depressão, Lupe. Ah, não diga isso. Você é tão bonita e tão jovem. Tem o mundo todo a seus pés. Um coração partido. É tudo o que eu tenho. Bom, por que não veste o seu biquíni e vai dar um mergulho na piscina? Assim você se distrai. Não, não, eu não quero nada. Eu vou até o bar do povoado. É? Até o bar? É. Me deu vontade. Tchau. Fernando, quer terminar nosso noivado? Luísa, eu... Fernando, você não quer se casar comigo? Não precisa. É sério. Não se sinta obrigado. Mas por que está dizendo isso? De onde tirou a ideia que eu quero terminar com o noivado? Você prometeu se casar comigo, Fernando, mas os dias se passam e você não escolhe a data. Meu avô está muito triste com isso. Vamos ser honestos, Fernando. Você não me ama. Luísa, eu dei a minha palavra e vou cumprir. Fernando, eu não quero que se sinta obrigado. Não, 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 não. Eu não me sinto obrigado. Sabe, Luísa, é que eu ando muito ocupado na fazenda. Eu sou capataz. E eu não gosto de ficar mal com os meus patrões. A gente vai casar. É sério, só que... só... Diga o que é, Fernando. Já temos a data do casamento? Ah, ainda não, seu Ramon, mas vai ser em breve. Em breve? Quando? Essa data já está demorando muito tempo. Olha, Fernando, eu sei que já estou velho, mas é bom respeitar a minha neta. Você está brincando com seus sentimentos e com o seu amor. Você não vai continuar enrolando com a data do casamento. Seu Ramon, eu prometo que... Você não precisa prometer nada. A minha neta e eu já estamos cansados de toda essa enrolação. Não vai haver mais casamento. Vovô, o que é isso? Já chega! Não haverá casamento. Vamos. Definitivamente, se apaixonar é a maior burrice que um homem pode cometer. Você está certo, eu concordo plenamente com você. Eu tenho sido compreensivo e paciente com a Dubrasca, mas... tudo tem limite. É, tudo tem um limite, eu sei. Tem sim, com certeza. Eu, por exemplo, eu cansei das dúvidas e das acusações da Alma. João Paulo, olha só, ela não morre tão cedo. Eu gosto de sentir seu calor. Do seu cheiro de homem. Me ajuda, Mônica. Me ajuda a esquecer a indomável. Me ajuda. Chore, minha neta. Chore o quanto quiser. Desafogue toda essa tristeza que leva em seu coração. Boa tarde. Achei que estivesse na mansão. É, eu estava, mas... Até mais. João Paulo... Não fale comigo, Alma Sorrento. Não se atreva. Senta. Ele me odeia. Dê um tempo, Alma. Foi muito injusta com ele. Eu errei, Raul. O João Paulo não consegue entender que eu errei. Ele nunca cometeu um erro. Alma, não pensa de jeito nenhum que eu tô te criticando. Mas o que você cometeu não foi apenas um pequeno erro.
você o acusou de assassinato. E o pior de tudo é que você o crucificou sem dar a ele oportunidade de se explicar. Os convidados já foram. É. A última foi a avó da Alma e da Jasmine, a dona Fúcia. Ela estava um pouco embriagada. Bom, a Fúcia, sempre que pode, bebe uns goles e fica, você sabe. Ela veio o nosso filho, a esposa e o bebê até o aeroporto. Eles estavam tão felizes, tão contentes. Vão ter uma lua de mel lindíssima. É, eles deveriam ter ido sozinhos e ter deixado o bebê conosco. Ah, está certo que eles tenham levado. Especialmente a Jasmine. Pela história do filho e por todas as maldades da Suzy. Ah, perdão, me desculpe por falar o nome daquela mulher. Não se preocupe, Danilo. Cecília, gostaria de conversar com você sobre a... Você quer um pedaço do bolo da festa? Não, obrigado. Agora não. E o casamento foi maravilhoso. Sabe, eu não me lembro da primeira vez que eles se casaram, mas... Mas este casamento foi muito especial. Porque o Beto e a Jasmine tiveram um filho. O filho que achavam que havia morrido. Eu sei. Pareciam duas crianças irradiando felicidade. A Jasmine estava tão linda e o Beto estava tão elegante. Cecília, olha, eu... Sabe, eu me senti tão mal de ver a Alma triste na festa. Ela foi embora cedo. Eu não sei porque eu sinto uma coisa muito especial por essa moça. Eu espero que ela seja feliz. Eu gostaria de ver a Alma contente, casada com o homem que ela ama. Cecília, por favor, preste um pouquinho de atenção. Eu peço perdão por todas as coisas que fiz. Eu sei que errei. Você é a mulher que eu amo. Me desculpe, Danilo. Eu estou cansada, eu vou pro meu quarto. Oi, mamãe. E por que essa carinha tão preocupada? Eu acabei de ficar cara a cara lá no bar do povoado com a Alma sorrindo. Eu quase nunca venho neste lugar. Mas eu vim porque, no fundo, imaginei que pudesse encontrar o João Paulo aqui. Ele me odeia por tudo que eu fiz sofrer. Parece mentira. A maldade dos outros... destruindo duas vidas. Não. Aqui a única culpada sou eu, por ter acreditado nos outros. Eu vou falar com João Paulo. Pra quê? Ele tem que saber da sua dor e que você reconhece que errou. Eu amo, Raul. Eu amo e sempre vou amá-lo. Não precisa dizer isso pra mim. Cada poro da sua pele está dizendo isso. É melhor não falar com ele, porque não vai adiantar nada. Então por que não tenta você? Não ia adiantar nada, não viu como ele saiu quando eu cheguei? Olha, mais vale arriscar e tentar do que desistir. Eu vou falar com João Paulo. Vou tentar ajeitar as coisas entre vocês dois. Casi te olvido. En otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar, amor, te quiero, casi te olvido.